Kratos, eu esperava o seu retorno. Além de uma sede por poder. Isso. Nós raramente somos movidos por uma coisa só. Sempre tem mais. Me rendo, Kratos. Ah, muito bem. Acho que você conseguiu se compreender melhor. Vamos ver? O recipiente não contém só lembranças. Pois é. Afinal, o que é uma lembrança além da nossa perspectiva dela? Você conhece os males causados pelo seu pacto e os males dentro de você. Sim, é preciso pensar neles. Mas não é tão simples, é? A Horda é enorme. O que teria acontecido se você não tivesse parado ela? Nossas terras teriam sido invadidas. Nosso povo, morto, violado. O povo que o seu exército jurou proteger. O seu exército. Você não sentiu que tinha um dever a cumprir?
Você não temia pela segurança da sua terra? Você salvou eles. Você perdoaria as minhas ações? A questão não é perdoar, Kratos, mas aceitar elas. Aceitar que você agiu com base no que sabia na época, não no que estava por vir. A sua motivação e as consequências dela são mais complicadas do que você acredita. Acho que você tem mais coisas para pensar. Sim, eu tenho muito no que pensar. Eu vou voltar. E eu vou te esperar.